Pegar peso. Olha como ele se comporta, o Mimi. Mimi. Tô filmando. Ô, Mi. Pronto, eu termino. Ele tá barrado. Eu tô terminando. Engancha ele ali, que não tem perigo de sair. Não, só pra ficar, não se estressar. Pronto, tô terminando. Viu, assim? Isso. Tô terminando. Mimi, calma, Mizinho.